ata da reunião anterior. Ata da 16ª reunião extraordinária da 4ª sessão legislativa ordinária da 18ª legislatura, em 4 de dezembro de 2018. Presidência dos deputados Adão Kleber Lopes e Lafayette Andrade. Às 10 horas e 9 minutos, havendo número regimental, a presidência declara aberta a reunião. O deputado, com as presenças anexas. O deputado Cristiano Silveira procede à leitura da ata anterior, que é aprovada. Nos termos do edital de convocação, passa a segunda parte da reunião, em sua primeira fase, quando o presidente, tendo em vista a importância das matérias constantes da pauta, determina que seja feita a chamada para recomposição de quórum. A chamada respondem 45 senhores deputados. Não havendo matéria a ser apreciada nessa fase, passa-se a segunda fase da ordem do dia. Anunciada a votação em primeiro turno, o projeto de lei complementar número 78/2018, faz uso da palavra para encaminhar a votação da matéria o deputado Sargento Rodrigues. Isso posto, a presidência em atenção ao requerimento do deputado Sargento Rodrigues determina, seja feita a leitura da emenda número 1, feita a leitura, são submetidos à votação nominal, com 47 votos favoráveis e 3 contrários. A emenda número 1, com 43 votos a favor e 4 contra, ficando, portanto, aprovada em primeiro turno. A lei complementar 78/2018, com a emenda número 1. Anunciada a votação em primeiro turno do projeto de lei número 5.275, vem à mesa o requerimento do deputado Lafayette Andrade, solicitando a inversão da preferência na votação, de modo que o projeto original seja votado em primeiro lugar. A seguir, o presidente, em atenção à questão de ordem suscitada pelo deputado Sargento Rodrigues, suspende a reunião por 5 minutos para entendimentos entre as lideranças sobre a apreciação das matérias constantes na pauta. Reabertos os trabalhos, é o requerimento do deputado Lafayette Andrade, submetido à voz e rejeitado. Nesse passo, é o substitutivo número 1, salvo emenda, submetido à votação nominal e aprovado, prejudicando a emenda número 1, ficando, portanto, aprovado em primeiro turno. O projeto de lei número 5.275/2018, na forma do substitutivo número 1. Ato contínuo, são submetidos à discussão e votação nominal e aprovado, cada um por sua vez em primeiro turno. O projeto de lei número 5.181/2018, com a emenda número 1 e 5.407/2018, na sequência, faz uso da palavra para a declaração de voto o deputado Duarte Bechir. Cumprido o objetivo da convocação, a presidência encerra a reunião, convocando para a ordinária às 14 horas e a extraordinária também às 18 horas. Nos termos do edital de convocação, levanta-se a reunião. Em discussão a ata, não havendo quem sobre ela se manifeste, doa por aprovada. Com a palavra, o primeiro secretário, deputado Rogério Correia, para proceder à leitura da correspondência. Mensagem do excelentíssimo senhor Nelson Messias de Moraes, presidente do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, governador do Estado em exercício. Mensagem 410/2018, encaminhando o projeto de lei 5.488/2018, que institui o Dia Estadual de solidariedade ao povo palestino. A presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. Com a palavra, o deputado Luiz Humberto Carneiro. Na sua, pediu para retirar, deputado Emidinho Madeira. Na sua ausência, Fabiano Tolentino. Se não me engano, parece que teve um acordo de líderes. Já tínhamos um acordo, presidente, okay, entre os líderes de pularmos o pinga-fogo. O deputado Sargento Rodrigues disse que não fez parte do acordo, então, portanto... Ele estava ao lado na hora do nosso deputado Gil Pereira. Deputado Bosco. Deputado Sargento Rodrigues. Oh.
A presidência suspende por um minuto para entendimento. Você acompanhou o presidente. Nós voltamos a falar ao vivo aqui do plenário da Assembleia Legislativa. O presidente da Assembleia, deputado Adalcléver Lopes, retomou a reunião ordinária da tarde desta terça-feira. Vamos acompanhar. Da Libra eu já fui autor. É, irmão gêmeo. Pela ordem ou questão de ordem? Qual das duas você quer? Nem sei, tem 30 minutos que nem sei. Quero falar. Aqui, ó. Oh, oh, são tantas emoções. Uma discover, não. Discover, né? 70 mil homens, né? Você está acompanhando aí, então, a reunião ordinária de plenário da tarde desta terça-feira, que foi reaberta pelo presidente da Assembleia, deputado Adalcléver Lopes. Né, os trabalhos foram retomados, mas ainda não sabemos o que ficou decidido. Na pauta, há 25 proposições para apreciação, incluindo projetos de deputados e também dois projetos do governador que tramitam em regime de urgência, com prazos reduzidos, portanto. Né, esses projetos prevêem a criação de dois fundos. Um é o Fundo Extraordinário do Estado de Minas Gerais, o FEMEG. O governo de Minas pretende criar um fundo exclusivo para o pagamento de despesas assumidas pelo Estado até 2018 e que ainda não foram quitadas. O outro é o Fundo Especial Registral de Regularização Fundiária de Interesse Social. Então, esses dois projetos estão tramitando em regime de urgência, tramitando também em primeiro turno e estão na pauta do plenário, incluindo aí 25 proposições. Vamos continuar acompanhando para ver o que vai ser decidido, então, aí sobre a pauta. Presidente, tem que aproveitar logo. Não, vem cá, eu tenho que falar aqui. Não, vai me dar a palavra. Tem que falar, ele não vai passar a palavra para mim agora. Tem que falar aqui. Eu retomo aqui, volto a falar ao vivo do plenário da Assembleia Legislativa. O Marco Antônio Soaleiro está ao meu lado. Enquanto a reunião aqui, né? Enquanto a gente não fica sabendo o que vai ocorrer, nós vamos conversar um pouco, então, sobre a pauta do plenário. Não é isso, Marco Antônio? A reunião foi suspensa. O deputado Sargento Rodrigues iria para a tribuna para fazer um discurso e aí a reunião foi suspensa para entendimento. Nós vimos aí que temos 25 proposições na pauta, projetos do governador, projetos dos deputados. São 25 projetos na pauta, os deputados conversam neste momento, os líderes partidários, os membros da mesa diretora, para tentarem chegar a um acordo que encaminhe as votações na tarde desta terça-feira. As prioridades para a base governista são os projetos que estabelecem os fundos, o Fundo Extraordinário de Minas Gerais, que ficaria responsável por receber recursos provenientes de compensações da Lei Candir, recursos devidos pela União aos Estados e que seriam colocados nesse fundo para que posteriormente fossem usados para pagamento de restos a pagar, de despesas que não forem quitadas pela atual gestão do governo Fernando Pimentel. Então, esse fundo seria destinado à quitação de restos a pagar de 2018 e de anos anteriores, ainda que os recursos entrem apenas no próximo ano. E são recursos, né, com os quais o governo está contando, né, esses recursos são importantes aí para essa questão financeira do Estado mesmo.
São recursos que o governo espera arrecadar futuramente, justamente para cumprir esses compromissos que não conseguiu efetivar com os municípios do estado e com a liberação das próprias emendas parlamentares, né, que se incluem nesses restos a pagar ao longo dessa gestão. Lembrando que o governo Pimentel enfrenta um contexto de crise financeira no estado desde o início do seu mandato, orçamentos sempre deficitários, o próprio orçamento para 2019, que ainda tramita aqui na Assembleia, né, para ser aprovado no fim desse ano, ele projeta um déficit de 11,7 bilhões de reais nas contas de Minas Gerais. E falando um pouquinho sobre a reunião extraordinária que houve hoje pela manhã, Marco Antônio, 4 proposições foram apreciadas aqui, sendo 2 projetos do Procurador-Geral de Justiça, né, projetos do Ministério Público, 1 projeto do Tribunal de Justiça, também 1 projeto do governador sobre o efetivo da Polícia Militar e dos Bombeiros. Então, o que a gente percebe é que a Assembleia está em plena movimentação de votação. A ideia, inclusive, era que hoje esses projetos passassem aqui em primeiro turno para que fossem já votados nas comissões e depois retornassem a segundo turno. Amanhã, né? Isso, após as eleições, né, que ocorreram no final de outubro, a Assembleia já retomou sua pauta de votações, houveram votações no mês de novembro e elas tiveram sequência também hoje pela manhã nessa reunião extraordinária, sendo apreciados projetos importantes para estabelecer, legalizar auxílios de saúde a servidores do Ministério Público do Estado, também a funcionários de serviços auxiliares que prestam serviços ao MP, aos servidores do Tribunal de Justiça também foi aprovado um projeto que regulamenta o auxílio saúde e o auxílio transporte e um último projeto aprovado que estabelece uma reorganização de forças na estrutura da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros de Minas Gerais. E lá frisa, inclusive, que não vai haver mudança no número de policiais, é apenas, né, uma reorganização mesmo, uma redistribuição de cargos, sem alteração no número, aí, né, no efetivo, tanto da Polícia Militar quanto do Corpo de Bombeiros. Isso, uma reorganização administrativa planejada para que a Polícia Militar e o Corpo de Bombeiros consigam cumprir os objetivos prioritários traçados para o ano que vem. Voltando a falar um pouquinho sobre a reunião agora à tarde, Marco Antônio, a gente percebe, pelo que a gente está olhando aqui, parece que há quórum para a votação, né? É só uma questão mesmo de entendimento para que a pauta seja, né, retomada e para que a votação comece agora à tarde, como foi feito hoje pela manhã, né? Nós vemos que o presidente está aqui, os deputados, um bom número de deputados em plenário, há quórum, mas ainda não há entendimento, pelo que a gente pode perceber. Essas paralisações para negociações, elas são naturais no parlamento, são próprias da dinâmica mesmo das reuniões de plenário, né? As lideranças têm suas prioridades, os grupos políticos e negociam sempre na medida do possível para que as votações ocorram em clima de acordo, né? É natural que em determinados projetos a oposição se posicione contrariamente, é o que se espera, por exemplo, nesse projeto do Fundo Extraordinário que nós já comentamos, já que a oposição acredita que o governo do estado não está oferecendo uma garantia sólida aos municípios nessa questão, já que conta com recursos que ainda não entraram nos cofres de estado e que dependem para que entre, inclusive, de legislação que ainda não foi aprovada pelo Congresso Nacional. Sim, é uma receita futura. É, uma receita futura, uma expectativa de receita futura, já que há sim uma decisão do Supremo Tribunal Federal reconhecendo que a União deve aos estados, mas nessa mesma decisão judicial havia um prazo para que o Congresso regulamentasse por projeto de lei a forma como essas perdas seriam compensadas. Esse prazo já foi descumprido. Havia uma previsão de que o Tribunal de Contas da União determinasse critérios, mas o Tribunal de Contas também ainda não se debruçou sobre essa questão. Então é algo que está paralisado hoje no âmbito de Brasília, no Congresso Nacional, e que só vencendo essa questão de adequação legislativa é que o estado teria sim aí a expectativa concreta de receber esses recursos. Por sua vez, o governo do estado argumenta que mesmo em se tratando de uma expectativa de recursos, seria uma garantia importante aprovar esse projeto, um reconhecimento, né, explícito do governo do estado e um comprometimento
de que esses restos a pagar que ficarem dessa gestão serão oportunamente quitados aos municípios. Só antes da gente passar para o plenarinho 2, onde está a Comissão de Transporte, Marco Antônio, você citou aí essa questão da própria oposição ao projeto do fundo, inclusive o deputado Sargento Rodrigues tem falado aí em comissões, ele é um dos opositores, né, a essa situação do fundo, a contar com uma receita futura, e foi ele, inclusive, que iria fazer o discurso e aí, né, foi levantada essa discussão. É também uma forma de obstrução, de alguma forma, né? Existem as estratégias de obstrução que deputados podem se valer delas, né, para eventualmente acertarem, né, termos da agenda legislativa que eles consideram adequados. E não só o deputado Sargento Rodrigues, como outros deputados podem fazer o uso desses recursos, são recursos legítimos, né, e próprios da dinâmica do parlamento. Por isso que é sempre importante as negociações permanentes entre os líderes, e é isso que eles fazem nesse momento. Ok, Marco Antônio, a gente volta daqui a pouquinho então, porque agora nós vamos para o plenarinho 2, onde está reunida a Comissão de Transporte, a reunião ordinária de plenário aqui, a gente volta daqui a pouco. 5/2018, em turno único, de autoria da Comissão de Participação Popular, que requer ser encaminhado à Secretaria de Estado de Transporte e Obras Públicas, CETOP, pedido de providência para a realização de estudos sobre a unificação do sistema de bilhetagem eletrônica na região metropolitana de Belo Horizonte, sobre o compartilhamento da infraestrutura dos sistemas de transporte coletivo municipal e metropolitano dessa região e sobre a possibilidade de implantação de ciclovias, ciclofaixas, ciclorotas também na região metropolitana de Belo Horizonte. Requerimento 11.796/2018. Em votação, o requerimento 11.795/2018. Os deputados que aprovam permanecem como se encontra, aprovado. Requerimento 11.796/2018, turno único, de autoria da Comissão de Participação Popular, que requer seja encaminhado à Secretaria de Estado de Transporte e Obras Públicas, o Departamento Nacional de Infraestrutura e Transportes, a Agência Nacional de Transportes Terrestres, pedido de providência para construção, adequação e manutenção de pontos de embarque e desembarque nas rodovias federais, nos trechos da capital e principalmente dentro da região metropolitana de Belo Horizonte. Em votação, o requerimento dos deputados que eu aprovo permaneça como se encontra. Aprovado. Requerimento 11.798/2018, em turno único, de autoria da Comissão de Participação Popular, que requer seja encaminhada ao Departamento de Edificações, Estradas e Rodagens de Minas Gerais, pedido de providências para a realização de concurso público para provimento de cargos fiscal de trânsito e transporte na autarquia. Em votação, requerimento, os deputados que eu aprovo permaneçam como se encontra. Aprovado. Requerimento 11.800/2018, em turno único, que requer seja encaminhado ao Departamento de Edificações, Estradas de Rodagem de Minas Gerais, pedido de providência para análise de viabilidade de se fazer levantamento da quantidade de balanças privadas e se criar aplicativo que automatize melhor o processo já existente. Em votação, requerimento, deputados que eu aprovo, permaneça como se encontra. Aprovado. Requerimento 11.802/2018, em turno único, de autoria da Comissão de Participação Popular, requer seja encaminhado ao Departamento de Edificações, Estrada de Rodagem de Minas Gerais, pedir providência para recuperação dos trechos da BR-367 sob jurisdição estadual. Em votação, requerimento, os deputados que eu aprovo permaneçam como se encontra. Aprovado. Requerimento 11.805/2018, turno 1, requer seja encaminhado à Secretaria de Cidades e Integração Regional, pedido de providências para que, no âmbito da ação orçamentária 2038, vistoria e fiscalização de obras e serviços de engenharia, promova a melhoria das vistorias técnicas realizadas pelo órgão. Em votação, requerimento, os deputados que eu aprovo permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 11.824/2018, em turno único, de autoria da Comissão de Participação Popular, requer seja encaminhada à Secretaria de Estado de Transporte e Obras Públicas, pedido de providência para que a atividade pública de vistoria e fiscalização de obras seja reforçada no Estado. Em votação, requerimento, os deputados que eu aprovo permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 11.825/2018, turno 1, de autoria da Comissão de Participação Popular, requer seja encaminhado à CETOP e à Agência Metropolitana da Região Metropolitana de Belo Horizonte, pedido de providência para que seja analisada a possibilidade de assessoramento aos municípios da região metropolitana para a elaboração dos planos de mobilidade urbana. Em votação, requerimento. Os deputados que eu aprovo permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento 11.872/2018, em turno único, de autoria da Comissão de Participação Popular, requer ser encaminhado à Secretaria de Estado de Transporte e Obras Públicas, pedido de providência
para a continuidade da execução de projetos e obras no trecho rodoviário BR-381 entre Sabará e o distrito de Ravenna e para a realização de obras e adequações em vias por onde trafega o transporte coletivo metropolitano da região metropolitana de Belo Horizonte. Em votação, requerimento, os deputados que eu aprovo permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento 11.885/2018, em turno 1, de autoria da Comissão de Participação Popular, requer seja encaminhada ao Departamento Nacional de Infraestrutura e Transportes, pedido de providência para a revitalização da BR-367 e o asfaltamento dos trechos entre Minas Nova, Virgem da Lapa e entre Almenara e Sal da Divisa. É, requerimento de autoria da Comissão de Participação Popular. Em votação, requerimento, os deputados que eu aprovo permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Passamos, nesse momento, à terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, discussão, votação de proposições da comissão. Sobre a mesa, requerimento do deputado Carlos Henrique, que solicita seja realizada audiência pública a debater a manutenção do transporte coletivo metropolitano de Minas Gerais. Em votação, requerimento, os deputados que eu aprovo permaneçam como se encontram. Aprovado. Questão de ordem, senhor presidente. Com a palavra, quero fazer aqui, deputado Ricardo Faria, apresentação também de um requerimento para ser apreciado aqui por essa comissão. Faz a leitura, Ricardo. Oi? Faz a leitura? Faz. Por favor, Vossa Excelência está com a palavra. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Transporte, Comunicação e Obras Públicas, o deputado que subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos regimentais, que seja realizada audiência pública para discussão do transporte fretado licenciado e as repercussões do decreto 44035 de 2005, bem como nota técnica 04-2018, expedida pelo Centro de Apoio Operacional das Promotorias Criminais de Execução Penal do Tribunal de Júri e Auditoria Militar, o CALCRIM. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento de autoria, presidente, deputado Ricardo Faria. Deputado Duarte Bichir. Apresentar requerimento, eu queria que a assessoria nos auxiliasse na construção do requerimento. O deputado que subscreve requer nos termos regimentais que seja solicitado ao DNR, com sede em Oliveira, a regional que domina a região de Campo Belo, representa, para que faça uma avaliação de colocação de radares, redutores de velocidade, no trecho da BR-354, que compreende Campo Belo até o Trevo de Candeias, onde se verifica inúmeros acidentes, vítimas fatais, a recuperação da rodovia deixou esse trecho mais rápido, precisa de mais sinalização e de redutor de velocidade. Então, solicita que o DNR faça um estudo para colocação de radares, redutores de velocidade, inibindo a velocidade no trecho que compreende a BR-354, Campo Belo até Candeias, presidente. O requerimento, Vossa Excelência, é muito claro, acho que é só transcrevê-lo ali. E colocamos ele, portanto, em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento do deputado Duarte Bechir. Indago se algum dos deputados ainda queiram manifestar, não havendo ninguém que se manifeste. Cumprindo a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Você acompanhou o deputado Anselmo José Domingos, encerrando a reunião da Comissão de Transporte, ele que é o vice-presidente da comissão. Nós voltamos a falar aqui do plenário da Assembleia Legislativa em Belo Horizonte. A reunião ordinária da tarde desta terça-feira ainda não retomou as discussões. Então a reunião foi suspensa e nós estamos aguardando para ver o que vai ser decidido. Há 25 proposições na pauta e há aí uma tentativa de entendimento entre os parlamentares. Nós voltamos a qualquer momento com outras informações para você. TV Assembleia, Política ao Vivo, Transparência no Ar.
Estão reabertos os trabalhos. Esgotado. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, deputado presidente, Fabiano Tolentino. Nessa tarde, nós tivemos a notícia do falecimento Paulo Elisiário. Voltamos a transmitir a reunião ordinária de plenário desta terça-feira, que foi reaberta. Vamos acompanhar. Um abraço afetivo para toda a família, né, e que lá em cima, no reino de Deus, ele possa fazer também o mesmo trabalho que ele fez aqui com a gente, né, semeando a bondade, sempre a alegria, e trabalhando em prol de uma Minas melhor, de um Brasil melhor. Então, pessoas que realmente trazem aquela recordação por uma vida inteira, né, por todos que o conhecem. Aqui na casa todos, né, tinha Paulo Elisiário com muito agrado, com muita satisfação e muito afeto. Então, nesse momento, se eu me permitir, senhor presidente, gostaria de pedir um minuto de silêncio de toda a casa, para que a gente possa aí também levar o afeto a toda a família e dizer que o funeral é no Funeral House, às 19 horas, na Avenida Afonso Pena. Então, estão todos convidados. Muito obrigado, senhor presidente. Um minuto de silêncio. Regimental, a presidência pede, portanto, um minuto de silêncio. Senhor presidente, pela hora. Senhor presidente. Palavra. Pela ordem, senhor presidente. Só pela isso. Ordem. Senhor presidente, eu tenho aqui que registrar a presença do deputado federal Marcelo Aro, aqui entre nós, e do secretário Ângelo Osvaldo. E reafirmar o meu compromisso com ele, com os amigos do audiovisual, onde nós já tivemos também a oportunidade de aprovar aqui projeto de Libras, onde cada sessão no Estado terá que ter uma pessoa que consiga fazer para a linguagem de livro. Então, fica aqui o meu voto favorável. E quero aqui reafirmar o meu compromisso com a votação que vamos ter aqui agora, senhor presidente. Eu estarei votando para resolver o problema, parte do problema financeiro do Estado, mas, acima de tudo, esse voto meu vai ser dado em homenagem ao trabalho sério que fez o secretário Zé Afonso Bicalho, que em todos os momentos que nós procuramos durante todo esse mandato, o secretário atendeu a solicitação do deputado Alencar da Silveira Júnior. Todas as vezes que nós solicitamos um olhar especial para a indústria, para a comunidade da cidade de Santa Rita do Sapucaí e aquelas pessoas que investem na força do trabalho em Santa Rita do Sapucaí, nós tivemos sempre o parecer e o apoio. Então, fica aqui, senhor presidente, meu testemunho do bom trabalho que fez. Um agradecimento ao secretário Zé Afonso Bicalho, ao funcionário Marcelo Hipólito e vários funcionários daquela secretaria que trabalharam pela indústria, pela geração de emprego, pelo trabalho da cidade de Santa Rita do Sapucaí. Fica aqui o meu voto e o meu compromisso de votar favorável e deixando um muito obrigado ao Zé Afonso. E nessa reta final desse governo, eu gostaria de deixar bem claro, Zé Afonso foi um secretário que sempre atendeu. E eu quero lembrar, com muita tranquilidade, nós somos oposição a esse governo, mas uma oposição consciente. E nós sempre tivemos um trabalho, um tratamento respeitoso
com o Zé Afonso Bicalho, do secretário Zé Afonso Bicalho. Um muito obrigado e o meu voto. Alô, senhor Pimentel, você pode ter certeza que esse voto aqui é o reconhecimento do trabalho sério do secretário Zé Afonso Bicalho nesse governo e um agradecimento aos companheiros, amigos e aqueles que investem na força do trabalho da cidade de Santa Rita do Sapucaí. Eu quero deixar o meu abraço ao vereador Labruna, que sempre fez esse intermédio entre a Secretaria de Governo, entre a Secretaria da Fazenda e a comunidade de Santa Rita do Sapucaí. O Labruna sempre foi um vereador que trabalhou e trabalha pela geração de emprego ali. Muito obrigado, senhor presidente, e aos companheiros que estão na galeria. Contem com o meu apoio, contem com o meu voto e um muito obrigado por esse trabalho que fazem também. Valeu, presidente. Nós temos 4 oradores inscritos. Eu indago aos senhores oradores se houve ou não acordo para... Então, com acordo, vem à mesa requerimento. Não havendo outros oradores inscritos, a presidência passa a segunda parte da reunião, com a primeira fase da ordem do dia, compreendendo os atos da presidência, as comunicações e apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. Estão abertas as inscrições para o grande expediente da próxima reunião. Comunicação da presidência. A presidência comunica que foram aprovados conclusivamente, nos termos do artigo 103 do regimento interno, os requerimentos 11.901, 11.903, 11.907, 2018. Comissão de Educação, 11.902, 2018. Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher, 11.909, 2018. Comissão de Transporte, 11.911 a 11.919, 2018, da Comissão de Agropecuária. Publique-se para os fins do artigo 104 do Regimento Interno, em 4 de dezembro de 2018. As comissões permanentes comunicam apreciação conclusivamente das seguintes matérias. Comissão de Agropecuária Extraordinária, 29/11. Comissão de Segurança Pública, reunião ordinária em 4/12. Ciente, publique-se. Esgotada da matéria destinada à primeira fase, a presidência passa à segunda fase da ordem do dia com a discussão e votação da matéria constante na pauta. A presidência registra a presença ilustre do doutor Eduardo Cooperman, presidente da Federação Israelita, e do doutor Paulo Dicker, vice-presidente. A presidência informa ao plenário que fez retirar da pauta desta reunião o projeto de lei número 5.407/2018, apreciado na reunião extraordinária realizada pela manhã. Vem à mesa requerimento do deputado Gilberto Abramo, que requer, nos termos regimentais do artigo 281, a inversão de pauta desta reunião, de modo que os projetos 5.456/2018 e 5.457/2018 sejam apreciados em último e penúltimo lugar, respectivamente. Em votação ao requerimento, as senhoras e senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação em primeiro turno do projeto de lei 3.842/2016, deputado Dirceu Ribeiro e Durval Ângelo, que autoriza o Poder Executivo a fazer a reversão do imóvel que menciona. Justiça pela constitucionalidade.
Substitutivo número 1, salvo emendas. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada. Em votação. Você está acompanhando aí a votação, então, do projeto de lei que autoriza o Executivo a fazer uma reversão de terreno urbano com área de 8.400 metros quadrados ao município de Ubá, na Zona da Mata. Então, a votação é para que esse terreno seja revertido ao município. Senhor presidente, registro meu voto sim. Deputado Bonifácio Mourão, sim. 41 com o voto do deputado Bonifácio, 42. Não houve branco nem não, está aprovado. Votar salvo emendas. A presidência vai submeter a emenda número 1, comparecer pela aprovação. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Rodrigo, tudo amarradinho, viu? Os esqueletos começam agora, viu? Votaram sim 43, senhoras e senhores deputados. Não houve não nem branco. Está aprovado. Votação em primeiro turno do projeto de lei 4.615/2017 do deputado Isauro Calais, que dispõe sobre desafetação do trecho da rodovia que especifica. Justiça, Transporte e Administração, pela aprovação na forma do substitutivo número 1. A presidência vai submeter à votação o substitutivo número 1. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Votação aí, então, a segunda chamada de um projeto do deputado Isauro Calais, que trata da desafetação de um trecho com extensão de 500 metros na rodovia MG-265 e autoriza o Executivo a fazer uma doação desse trecho a Miraí, na Zona da Mata. Então, o que foi aprovado aí pela Comissão de Administração Pública foi uma proposta de substitutivo, identificando que a área integrará o perímetro urbano do município e se destina à instalação de via urbana. Então, essa proposta, esse substitutivo que está sendo apreciado. Também foi acrescentada uma cláusula estabelecendo que a área objeto da doação reverterá ao patrimônio do Estado se após 5 anos não tiver sido dada a destinação prevista em lei.
Votação em primeiro turno. Projeto de lei 5.358, do deputado Ricardo Faria. Da nova ordem a 103 do anexo 12.95, de 30 de junho. Justiça. Constitucionalidade. Substitutivo número 1, que apresenta a Comissão de Administração, opina pela aprovação com a emenda número 1. A presidência vai colocar em votação o substitutivo número 1, salvo emendas. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Você está acompanhando, então, a votação em primeiro turno aí de um projeto do deputado Ricardo Faria, que altera a finalidade da doação de imóvel para a construção de um espaço cultural. Então, autoriza o Poder Executivo a fazer a doação ou a reversão dos imóveis mencionados aí. A matéria inclui essa possibilidade de utilizar o imóvel denominado Praça de Esportes de Pitangui para fins culturais. O município celebrou um convênio com o Ministério da Cultura visando a construção do Museu do Imigrante Casa de Cultura em uma parte do terreno da Praça de Esportes, que em nada compromete a prática esportiva no local. Substitutivo, salvo emendas. A presidência vai colocar em votação a emenda número 1, comparecer pela aprovação. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim 50 senhoras e senhores deputados, não houve não nem branco. Portanto, está aprovada a emenda. Discussão em primeiro turno do projeto 5.065 do deputado Dalmo Ribeiro Silva, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Cariaçu o imóvel que especifica, substitutivo 1 que apresenta. Em discussão, não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Quero informar que o deputado Dalmo Ribeiro Silva se encontra representando a presidência agora no evento. Se vocês, plenário, não houver objeção. Em votação, substitutivo. Em votação.
Segunda chamada de votação. Em votação. Você acompanha agora a votação de um projeto do deputado Dalmo Ribeiro Silva que autoriza o Poder Executivo a doar um imóvel com área de 854 metros quadrados ao município de Cariaçu, no sul de Minas. Na área do imóvel serão instalados equipamentos para atividades educacionais e sociais. E se não for utilizado, né, se não for dada essa destinação num prazo de 5 anos, então será revertido ao patrimônio do Estado. Votaram-se 47, senhoras e senhores deputados, 48 de senhor Ribeiro, não nem branco, está aprovado. Discussão em primeiro turno, projeto 1003-2015 do deputado André Quintão, que autoriza o Poder Executivo a liberar a reversão do imóvel que trata a lei 142 de 10 de novembro de 1936. Justiça, pela condicionalidade. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai colocar em votação o projeto. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Você acompanha a votação de um projeto do deputado André Quintão, que autoriza o Executivo a liberar de reversão um imóvel tratado numa lei de 1936, a fim de que seja construída na área uma quadra poliesportiva na Escola Estadual da Fazenda da Betânia, situada no município de Itabira. Essa lei de 36 autorizou o Estado a doar ao Orfanato Nossa Senhora das Dores de Itabira uma edificação aí, então, né, localizada no Instituto Agronômico, naquela cidade, na cidade de Itabira. Votaram sim, 51, senhoras e senhores deputados, não houve não nem branco, portanto está aprovado. Só em primeiro turno do projeto de lei 1429-2015 do deputado Arley Santiago, que obriga os estabelecimentos comerciais destinados à hospedagem a disponibilizar aos consumidores adaptador de tomada universal na forma que menciona. Em discussão, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai colocar em votação o substitutivo número 1. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Você acompanha agora a votação em primeiro turno de um projeto do deputado Arlen Santiago que obriga os estabelecimentos comerciais destinados à hospedagem a disponibilizar aos consumidores um adaptador de tomada universal. Pensando aí então, né, na tranquilidade do turista, esse projeto para ter essa tomada universal aí em estabelecimentos de hospedagem. Votaram sim 47, senhores e senhoras deputadas. Não houve não nem branco. Deputado Fabiano Tolentino, Roberto 48. Andrade, sim, 49, Roberto Andrade. Portanto, está aprovado. Discussão em primeiro turno do projeto de lei 3.645/2016, da deputada Ione Pinheiro, que dispõe sobre a desafetação do trecho da rodovia que especifica. A Comissão de Justiça, pela constitucionalidade na forma do substitutivo número 1. Em discussão, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão.
Em votação, o substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Votação, então, aí agora em primeiro turno de um projeto da deputada Ione Pinheiro, que trata da desafetação de um trecho da rodovia AMG-0105 entre os quilômetros 12 e 15, que liga Funilândia a Prudente de Moraes, na região central, e autoriza o executivo a doá-lo ao município de Funilândia. A área vai passar a integrar o perímetro urbano do município e destina-se à instalação de via urbana. Votaram sim 51, senhores e senhoras deputados. Não houve não nem branco, portanto, está aprovado. Discussão em primeiro turno do projeto de lei 3.854/2016, o deputado Gil Pereira, que dispõe sobre a obrigatoriedade de gôndolas dos supermercados, hipermercados, atacadistas e estabelecimentos varejistas provenientes da agricultura familiar. Substitutivo 1. Comissão de Agropecuária, substitutivo 1. Comissão de Desenvolvimento Econômico, aprovação com as emendas 1 e 2. Em discussão, não há oradores inscritos. Em votação, o substitutivo número 1, salvo emendas. Em votação. Segunda chamada. Em votação. Um projeto de lei do deputado Gil Pereira, agora que está sendo apreciado em primeiro turno, que trata da obrigatoriedade de disponibilizar produtos provenientes da agricultura familiar nas gôndolas de supermercados, hipermercados, atacadistas e estabelecimentos varejistas de modo geral. Votaram sim 50, senhores e senhoras deputados. Não houve não nem branco, portanto, 51 aprovados. Presidente, sim. Gustavo Santana, Cabo Júlio. Já anunciei. E Cabo Júlio. Está aprovado o substitutivo, salvo emendas. Em votação, as emendas 1 e 2, comparecer pela aprovação. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação.
Segunda chamada de votação, em votação. Votaram sim 46, senhoras e senhores deputados. Não houve não nem branco, portanto, está aprovadas as emendas. Sim, senhor presidente. Discussão em primeiro turno. Sim, presidente. Marília Campos, doutor Jean Freitas, sim. Está aprovado. Discussão em primeiro turno, projeto de lei 3.903/2016, do deputado Fred Costa, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Lagoa Santa o imóvel que especifica. Substitutivo 1. Comissão de Transporte e Administração Pública opinam pela aprovação. Em discussão, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação. Segunda chamada. Em votação. Agora está sendo apreciado em primeiro turno um projeto de lei do deputado Fred Costa que autoriza o Executivo a doar ao município de Lagoa Santa um trecho da rodovia MG-10, do entroncamento da LMG-800 até a ponte sobre o Rio das Velhas, para a municipalização, então, desse trecho. Votaram sim 54, senhores deputados. Não houve não nem branco. Está aprovado. Projeto de lei 3.920, deputado Rogério Correia, que dispõe sobre a proteção e a preservação dos clubes sociais de negros no estado de Minas Gerais e dá outras providências. Em discussão, não há oradores inscritos. A presidência vai colocar em votação o substitutivo número 2. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Agora, em primeiro turno, está sendo votado um projeto de lei do deputado Rogério Correia, que trata da proteção e preservação dos clubes sociais de negros no estado de Minas Gerais. Votaram sim 54, senhores deputados. Não houve não nem branco, portanto está aprovado. Com a aprovação do substitutivo número 2, ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original. Discussão em primeiro turno do projeto de lei 4.488/2017, do deputado Ulisses Gomes, que altera a lei 20.797, de 25 de julho de 2013, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Jesuânia o imóvel que especifica. Em discussão, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter à votação o substitutivo número 1. Em votação.
Segunda chamada de votação. Em votação. Agora está sendo apreciado um projeto do deputado Ulisses Gomes, em primeiro turno, que altera uma lei de 2013 que autoriza o executivo a doar imóvel ao município de Jesuânia, no sul de Minas. Com a alteração, o terreno, que antes era destinado à construção de uma creche, passa a abrigar órgãos da administração municipal. Votaram sim 55 senhores deputados, não houve não nem branco, está aprovado. Discussão em primeiro turno do projeto de lei 4.548/2017, do deputado Roberto Andrade, que dispõe sobre a desafetação do trecho da rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo a doá-la ao município de Jequiri. Em discussão, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter ao processo de votação. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Agora está sendo apreciado um projeto de lei do deputado Roberto Andrade, em primeiro turno, projeto que desafeta e autoriza o Poder Executivo a doar um trecho de 2 quilômetros da rodovia MG-265 ao município de Jequiri, na Zona da Mata, para a instalação de via urbana. Votaram sim 52 senhores e senhoras deputados, não houve não nem branco, está, portanto, aprovado. Discussão em primeiro turno do projeto de lei 4.740/2017, do deputado Tito Torres, que dispõe sobre a desafetação de bem público e autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Senador Firmino o trecho que especifica. Em discussão, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, o projeto salva emenda. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Você acompanha a votação de um projeto do deputado Tito Torres em primeiro turno que autoriza o Executivo a doar ao município de Senador Firmino, na Zona da Mata, um trecho da rodovia MG-280, Senador Firmino a Dores do Turvo, com uma extensão de quase 3 quilômetros aí, entre o quilômetro 54 e o quilômetro 56,78. Votaram sim. 48 senhores deputados, não houve não nem branco, portanto está aprovado o projeto, salvo emenda. Deputado Sargento Rodrigues, voto sim. Em votação, emenda número 1, comparecer pela aprovação. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação.
Votaram sim 49 senhoras e senhores deputados. Não houve não nem branco. Está aprovado. Discussão em primeiro turno do projeto de lei 4.821/2017, do deputado João Magalhães, que dispõe sobre a desafetação de bem público e autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Luisburgo o trecho que especifica. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. No decorrer da discussão, foi apresentada ao projeto uma emenda do deputado João Magalhães, que recebeu o número 2, de acordo com o artigo 188 do Regimento Interno. A presidência encaminha a emenda com o projeto à Comissão de Administração Pública para parecer. Discussão em primeiro turno do projeto de lei 4.876/2017 do governador do Estado, que dispõe sobre política estadual de defesa agropecuária e cria o Conselho Estadual de Defesa Agropecuária de Minas Gerais. Justiça, constitucionalidade. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência, nos termos do inciso 1º do artigo 228 do Regimento Interno, deixa de receber a emenda do deputado Arnaldo Silva por tratar de assunto não versado na proposição principal. Em votação, o substitutivo número 3, a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Com aprovação, em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Você acompanha agora a votação em primeiro turno de um projeto de lei do governador que trata da política estadual de defesa agropecuária e cria o Conselho Estadual de Defesa Agropecuária de Minas Gerais, o SEDAGRO. Esse projeto define princípios, objetivos, ações e os instrumentos dessa política. Votaram sim 51 senhores e senhoras deputados, não houve não nem branco, não houve branco, portanto está aprovado. Com a aprovação do substitutivo número 3, ficam prejudicados os substitutivos 1 e 2 e o projeto original. Discussão em primeiro turno do projeto de lei 4.941/2018 do deputado Leonídio Bolsas, que dispõe sobre a desafetação do trecho da rodovia que especifica e autoriza o poder executiva doá-lo ao município de Uberlândia. Comissão de Justiça, na forma do substitutivo número 1. Em discussão, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter ao processo de votação o substitutivo número 1. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Agora um projeto do deputado Leonídio Bolsas, que trata da desafetação de trecho de uma rodovia, da rodovia AMG 900-115, e autoriza o executivo a doar esse trecho à Uberlândia no Triângulo. É um trecho de 5,2 quilômetros que vai do trevo da Avenida Getúlio Vargas até a saída para o município de Prato. O objetivo, então, é dar rapidez à manutenção da via que se encontra aí no perímetro urbano de Uberlândia. Votaram sim 51 senhoras e senhores deputados,
Não houve não, nem branco, portanto está aprovado. Discussão em primeiro turno do projeto de lei 4.978/2018 do deputado Ivair Nogueira, que autoriza o DER a doar ao Estado imóvel que especifica. Em discussão, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter à votação. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Agora um projeto do deputado Ivair Nogueira, que autoriza o Departamento de Edificações e Estradas de Rodagem de Minas Gerais ao doar ao Estado um imóvel com área de 1.138 metros quadrados e benfeitorias. Um imóvel que está situado às margens da rodovia BR-32, que liga o município de Machado ao município de Poços de Caldas, ambos no sul de Minas. Votaram sim 47, senhoras e senhores deputados. Não, nem branco, está aprovado. Discussão em primeiro turno do projeto de lei 4.979/2018 do deputado Emidinho Madeira. Declara patrimônio cultural do Estado a festa da queima do alho. Comissão de Justiça, pela constitucionalidade, Comissão de Cultura, na forma do substitutivo número 1. Em discussão, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai colocar em votação o substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Está sendo apreciado agora um projeto de lei do deputado Emidinho Madeira, em primeiro turno também, que declara patrimônio cultural do Estado a festa da queima do alho, realizada em vários municípios mineiros, mas principalmente no sul de Minas. Votaram sim, 53, senhoras e senhores deputados. Não houve não, nem branco, portanto está aprovado. Ah, pois não. Marcado também o voto da deputada, sim. Discussão em primeiro turno do projeto de lei 5.037/2018 do governador do Estado, que acrescenta o dispositivo na lei 22.445, de 22 de dezembro de 2016. Que dispõe sobre a educação escolar indígena no Estado. Justiça, pela constitucionalidade, na forma do substitutivo número 1. Em discussão. Em votação, substitutivo número 1. Em votação.
Segunda chamada de votação. Em votação. Você acompanha a votação de um projeto de lei do governador em primeiro turno que acrescenta um dispositivo a uma lei de 2016, lei que trata da educação escolar indígena no estado. A proposição cria a categoria escola indígena. Meu voto é sim, presidente. Votaram 47 senhores deputados. Meu com voto é o sim. Deputado Antônio Carlos Arantes, deputado Bosco, 49. Não houve não nem branco, portanto, está aprovado. Discussão em primeiro turno do projeto de lei 5.103/2018, deputado Durval Ângelo, que disciplina promoção, fomento e incentivo do audiovisual no âmbito do estado. Para encaminhar, justiça, presidente. Encaminhar somente ao final da. Para em discussão, encerra-se a discussão, senhor. Vossa Excelência quer encaminhar. Para encaminhar, deputado Busco. Senhor presidente, de forma bastante breve, eu quero aqui dizer aos colegas e colegas deputados e deputadas da importância deste projeto para Minas Gerais. Tratarmos aqui e criarmos aqui uma lei que institui o fomento ao setor audiovisual, é fazer justiça às pessoas que promovem esse segmento tão importante em Minas Gerais. É poder valorizar a cultura de Minas Gerais, é poder valorizar aquelas pessoas que, mesmo mediante as dificuldades, têm promovido esse segmento de audiovisual tão importante que é reconhecido não só a nível de Minas Gerais, mas de Brasil. E nós sabemos, caro presidente, senhores deputados e deputadas, que esse segmento de Minas Gerais enfrentam uma concorrência de forma muito desleal a nível nacional, porque nós sabemos que o eixo São Paulo e Rio de Janeiro normalmente levam as maiores parte dos recursos disponíveis e disponibilizados pelo governo federal. Então, portanto, esse projeto de lei vem fazer justiça a essa classe, reconhecer e criar caminhos importantes e interessantes para a valorização do setor do audiovisual em Minas Gerais. Então, quero, portanto, aqui, através da Daniele, da FIENG, do Gilvan e do próprio secretário Angelo Oswaldo, cumprimentar a todos os presentes e, através de vocês, a todos aqueles e aquelas que, mesmo aqui na região metropolitana ou até mesmo nos municípios mais distantes de Minas Gerais, têm acrescentado em muito nesse setor do audiovisual. Estamos com vocês, tenho certeza absoluta que essa casa voltará de forma unânime esse projeto em reconhecimento desse valoroso segmento. Muito obrigado. Em votação, substitutivo número 1, salvo emenda. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Agora está sendo apreciado um projeto do ex-deputado Durval Ângelo em primeiro turno que disciplina o fomento do audiovisual no estado. O objetivo é organizar a interação entre o poder público e o setor econômico para que toda a cadeia produtiva seja contemplada e, né, a cadeia produtiva do audiovisual seja contemplada nesse processo. Senhor presidente, meu voto é sim. 55, com o deputado Douglas Mello. 56, não houve não nem branco, portanto, está aprovado.
Com a aprovação do substitutivo número 1, ficam prejudicadas as emendas número 1 e o projeto original. Discussão em primeiro turno do projeto de lei 5.190/2018, do deputado João Leite, que dispõe sobre o reconhecimento do valor histórico e cultural das ferrovias do Estado. Justiça, na forma do substitutivo número 1. Em discussão, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter ao processo de votação o substitutivo número 1. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. A votação agora em primeiro turno de um projeto de lei do deputado João Leite, que trata do reconhecimento do valor histórico e cultural das ferrovias no estado de Minas Gerais. Segundo o próprio autor, esse é um primeiro passo para permitir a retomada, então, do transporte ferroviário aqui no estado. Votaram sim 47, senhoras e senhores deputados, não houve não nem branco, portanto está aprovado. Discussão em primeiro turno do projeto de lei 5.236/2018, do deputado Inácio Franco, que altera a lei 21.735, de 3 de agosto de 2015. Justiça, pela condicionalidade, administração na forma do substitutivo número 2. Em discussão, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Presidente, pela ordem. Pela ordem, deputado Sargento Rodrigues. Presidente, eu fiz uma emenda ao projeto e estou pedindo para retirar a emenda, mas quero conversar com o autor do projeto, porque me parece que a proposta flexibiliza, eu diria, ela é muito generosa na flexibilização com a questão ambiental em Minas Gerais. Estou retirando, deputado Inácio, para que o projeto possa avançar em primeiro turno, mas que a gente possa aperfeiçoar o projeto na comissão. Eu entendo que a proposta flexibiliza de forma, eu diria, é necessário ter um ponto de equilíbrio aí. Está muito flexível a forma original do projeto. Portanto, eu estou retirando a emenda que tinha esse viés para que na comissão a gente possa ter um tempo maior, inclusive aperfeiçoar e fazer um ajuste no projeto de lei, presidente. Com a retirada da emenda, a presidência submete à votação o substitutivo número 2. Em votação. A presidência vai submeter a segunda chamada de votação. Em votação. Agora um projeto, então, que altera uma lei de 2015 sobre a Constituição de Crédito Estadual Não Tributário, institui remissão e anistia. O artigo acrescentado nessa lei prevê a prescrição no procedimento administrativo parado por mais de 3 anos, pendente de julgamento ou despacho, cujos autos serão arquivados de ofício ou mediante requerimento da parte interessada, sem prejuízo da apuração da responsabilidade funcional decorrente da paralisação. A presidência vai proclamar o resultado. Foram 48, não 1, 49 Duarte Bechir,
Não houve sim. Branco. Sim, portanto, presidente. Sim, deputado Rogério Correa, está aprovado. Com a aprovação do substitutivo número 2, ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original. A presidência vai suspender por 2 minutos para entendimento. Você acompanhou o presidente da Assembleia, voltamos a acompanhar a reunião ordinária de plenário que foi reaberta. Conclui pela constitucionalidade, administração pública pela aprovação. Em discussão, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Com a retirada das emendas, Antônio Carlos Arantes e Luiz Humberto, a presidência vai submeter à votação. Em votação. A presidência vai submeter a segunda chamada de votação. Em votação. Você acompanha aí, então, a segunda chamada de um projeto de lei do governador em primeiro turno, projeto que altera um artigo de uma lei de 2014, autorizando a Secretaria de Estado da Fazenda a realizar procedimentos operacionais para a implementação de pagamentos. Votaram sim 33 senhores deputados. Deputado 34, 35 Bosco, 36 André, 37 Tito Torres, 38 Gilberto Abramo, 39 deputado Sargento Rodrigues, 40 Braulio Brás, 41, Carlos Pimenta, 42, Gustavo Santana, Carlos Henrique. Portanto, está aprovado. Discussão em primeiro turno do projeto de lei 5453/2018, do deputado Bosco, que altera a lei 20.628, de 17 de janeiro de 2013. Incluindo o coral lírico de Minas como patrimônio histórico. Em discussão, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai colocar em votação o projeto salvo emenda. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Apreciado agora um projeto de lei do deputado Bosco, que declara o coral lírico de Minas Gerais como patrimônio histórico e cultural do Estado. Para isso, vai alterar uma lei de 2013 que confere esse mesmo reconhecimento à Orquestra Sinfônica do Estado. Votaram sim 47 senhoras e senhores deputados, não houve não nem branco, portanto está aprovado, salvo emenda. Em votação, emenda número 1, comparecer pela aprovação. Em votação.
Discussão. Segunda chamada de votação e votação. Votaram sim 43 senhoras, 44 com o deputado João Leite, não houve branco nem não, o deputado Dalmo 45, sim. 46, doutor Jean, está aprovado. Primeiro turno do projeto de lei 5.457/2018. Do governador do Estado, que cria o Fundo Especial Registral de Regularização Fundiária de Interesse Social. Comissão de Justiça, pela constitucionalidade na forma do substitutivo número 1 que apresenta. Comissão de Administração e Fiscalização opina pela aprovação. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. No decorrer da discussão, foram apresentadas ao projeto 4 emendas. Deputado Gilberto Abramo, que receberam 1 a 4 nos termos do parágrafo 2º do artigo 188. O projeto voltou à comissão, recebeu emenda. Emenda do deputado Gilberto Abramo. Recebeu emenda e voltou para a comissão o projeto. Eu retiro, presidente. A senhora retira? Eu retiro então, a emenda. A presidência vai submeter ao processo de votação e, para tanto, pede às senhoras e senhores deputados que tomem os seus lugares. Em votação. Para encaminhar, presidente. Para encaminhar, deputado, desculpa. Para encaminhar, deputado Gilberto Abramo. Presidente, eu retirei as emendas, mas isso não significa que eu sou favorável a esse projeto. Até porque esse projeto, na verdade, ele está resolvendo um problema do governador, não o problema... Então, me desculpa, presidente, foi um equívoco. A presidência vai submeter ao processo de votação e, para tanto, pede às senhoras e senhores deputados que tomem os seus lugares. É projeto salvo emendas. Em votação. Segunda chamada de votação em votação. Você acompanha a votação, né, em primeiro turno de um projeto de lei do governador em regime de urgência que cria o Fundo Especial Registral de Regularização Fundiária de Interesse Social. É uma proposição que quer assegurar os recursos necessários à regularização fundiária urbana de interesse social. Então, segundo o próprio governador, voltado aí para a população de baixa renda. A gestão do fundo ficaria a cargo do Tribunal de Justiça. Votaram sim 48 senhoras e senhores deputados, um voto não, um voto em branco, portanto está aprovado. Deputado Carlos Henrique. Gustavo Santana. Desculpa, Gustavo, o óculos está ruim. Aprovado. Discussão em primeiro turno do projeto de lei 5456/2018 do governador do Estado, que dispõe sobre a instituição do Fundo Extraordinário do Estado de Minas Gerais e dá outras providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade com a emenda número 1 que apresenta.
Administração, pela aprovação com a emenda número 1 da Comissão de Justiça. Fiscalização, pela aprovação com a emenda número 1 da Comissão de Justiça com a emenda número 2 que apresenta. Em discussão, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Para encaminhar, senhor presidente. Para encaminhar, presidente. No decorrer da discussão, foram apresentadas 3 emendas. Já tirou a emenda, deputado Gilberto Abramo. Presidente, a pedido de Vossa Excelência, eu retiro as emendas. Retirado. Mas eu gostaria de encaminhar. Para encaminhar a votação, deputado Sargento Rodrigues e logo após, deputado Cássio. Presidente, eu serei breve, mas eu não poderia deixar aqui de alertar os colegas deputados e colegas deputadas. Da mesma forma que o ilustre deputado Gilberto Abramo já estava encaminhando a matéria, é um projeto do fundo sem fundo. Um projeto que trata, na verdade, de um estelionato. O estelionato da gestão de Fernando Pimentel do PT. Esse é o verdadeiro estelionato. O primeiro estelionato praticado por Fernando Pimentel foi o eleitoral, quando ele foi eleito lá em outubro de 2014, que ele prometeu mundos e fundos. E eu ouvi aqui, deputado Cláudio, Vossa Excelência que chegou, tem pouco tempo aqui que está exercendo o mandato, quando nós viemos aqui e montamos os blocos, a base do governo espumava o canto da boca. Eu vi o Durval Ângelo ali, que ficava quase espumando o canto da boca, de tanto dizer que os tucanos deixaram a dívida de 7 bilhões. E eles começaram a repetir isso, e repetir, repetir, e o PT é craque nisso, melhor do que ninguém. Ninguém é melhor do que o PT, nenhum partido consegue repetir uma mentira 1000 vezes melhor do que o PT no Brasil. E fizeram aqui tudo o que poderia fazer para tentar, sob a estratégia de comunicação, convencer o povo de Minas Gerais. Eles convenceram uma boa parte, inclusive, dos deputados aqui da casa, que se aliaram a eles, chegaram aqui a aprovar um projeto de um crime escandaloso dos depósitos judiciais que eles tomaram dos particulares na mão grande, com o apoio dessa casa e com o ofício desaforado do desembargador Pedro Bittencourt, que à época era presidente do Tribunal de Justiça, assinando o envio do projeto em conjunto com o estelionatário mor Fernando Pimentel. Bom, o que acontece com essa matéria, deputado Cláudio? O que eles querem? Eles querem vincular receita futura que não tem nenhuma garantia de existência, a começar da ordem de 135 bilhões da chamada Lei Candir. Coisa que ninguém sabe se algum dia a União repassará o dinheiro. E é com isso que eles estão querendo tentar fechar as contas do governo Fernando Pimentel através com a chamada contabilidade futura. Eu disse lá na comissão ontem, na Comissão de Administração Pública e Fiscalização, o que eles querem com esse projeto? Talvez aqui alguns dos parlamentares já tenham assistido o filme chamado O Contador. E o contador, ele é especialista em desvendar aquelas contabilidades fraudulentas de pessoas poderosas. E é o que Fernando Pimentel quer fazer. Ele quer fraudar a contabilidade do ponto de vista orçamentário, vinculando receitas que não existem ainda no futuro, para dizer que está tudo certinho e que a conta está fechando. Olha, já não bastava, senhor presidente, o estelionato eleitoral praticado por Fernando Pimentel, o que nos deixa mais enojado e que nós repudiamos mais ainda. Por quê? Porque eles passaram 4 anos, o governo do PT em Minas Gerais, dizendo que herdou a dívida dos tucanos de 7 bilhões de reais. Mas o que eles fizeram para equacionar a dívida? Nada. Pelo contrário, criaram 6 secretarias e incharam a máquina pública de cargos comissionados. A única coisa que eles fizeram, a CEMIG continua do mesmo jeito. Tem gente lá que ganha 5 mil, 10 mil, 15 mil, 20 mil, porque é militante do PT, é gente da companheirada. As secretarias de Estado estão todas elas abarrotadas de militantes do PT. Não cortaram gastos, não fizeram o dever de casa.
e agora querem dar o estelionato da gestão do desgoverno de Fernando Pimentel do PT. É uma vergonha, o projeto é uma vergonha, o projeto é um verdadeiro estelionato. É isso que a Assembleia está votando aqui. Meu voto é contrário, senhor presidente. Para encaminhar, deputado Cássio Soares. Senhor presidente, nobres colegas, diante de tamanha complexidade do projeto, eu fiz um apelo ao líder André Quintão, juntamente com o presidente da MM, prefeito Gilvan, para que fizesse um acordo. Nós estamos votando aqui em primeiro turno, é um projeto que deve ser votado em segundo turno ainda, e nós temos o compromisso do governo de acatar as emendas da Associação Mineira dos Municípios, as emendas que, em respeito às dificuldades que os municípios mineiros vêm enfrentando e vêm passando nos últimos anos, merecem toda a atenção dessa Casa Legislativa. Portanto, vamos votar o projeto em primeiro turno com a confiança e com o compromisso de que o governo acatará as emendas propostas pela Associação Mineira dos Municípios. Esse é o nosso encaminhamento, senhor presidente. Para encaminhar, deputado Gilberto Abrão. Presidente, na semana passada, eu estive no Vale do Jequitinhonha e, em várias cidades, nós fomos recebidos por professores municipais que estavam reclamando do atraso do salário. Ora, o governo estava ciente do caos que o Estado estava passando e caminhando, que ele poderia, se esse projeto ele fosse viável, ele poderia ter encaminhado a essa casa, ano passado, esse projeto. Mas por que que o governo não encaminhou para resolver os problemas dos municípios? Porque, na verdade, esse projeto ele não resolve o problema dos municípios. Ele simplesmente dá ao governador a condição de ter as suas contas aprovadas. Essa é a mais pura realidade. Então, eu não posso, de maneira alguma, apoiar um ato contrário aos princípios básicos da administração pública. Esse é o meu posicionamento. Deputado Duarte Bexiga. Pois não, presidente, eu também quero ser rápido. Eu tive a oportunidade de ter um mandato de vereador em Campo Belo e presidi a Câmara. Logo em seguida, também fui prefeito por 4 anos. E agora, o sentimento que eu tenho com a representação aqui na Assembleia e os prefeitos têm colocado é que eles estão sendo desamparados pelo governo no final do mandato. Nós queremos aqui ressaltar que as arrecadações são partilhadas. O que é do prefeito, o que é do município, não pode o governo apropriar. A questão do IPVA, a questão das transferências governamentais, o governador já está utilizando o recurso dos prefeitos. Município pequeno tem até 2 milhões de reais em haver com o governo do Estado. Chega num momento como esse, hoje, aproximando aí do dia 5 de dezembro, hoje, dia 4, vamos aqui na Assembleia resguardar, regulamentar a questão do governador e vamos deixar de lado a questão dos municípios. Eu, como municipalista, eu, como deputado defensor dos municípios, não terei cara nem condição de voltar a esse município voltando favorável do jeito que a lei hoje está colocada. O meu voto, apesar da indicação do nosso líder, Cássio Soares, o voto do deputado Duarte Bexiga é contrário em decorrência do que o projeto versa em discreto do município. Temos que resguardar governador e prefeito, aí sim. Mas, neste momento, os municípios estão desamparados, vão pagar caro, prefeito vai ter problema no tribunal e o governador termina o mandato esse ano. Vamos partilhar a responsabilidade. Voto contra, presidente. Para encaminhar, presidente. Para encaminhar, deputado Dalma Ribeiro Silva. Muito bem. Rapidamente, senhor presidente, da mesma forma que os deputados me antecederam, nós vamos encaminhar contrariamente. Nunca se viu uma situação caótica dos municípios mineiros, por total desrespeito deste governo, que sempre tem mandado proposições como esta, que não consegue se explicar. Aqui mesmo já foi realizada uma audiência na administração pública que o governo não conseguiu, acima de tudo, explicar as razões plausíveis para a aprovação desse projeto. O governo pensa na expectativa, inclusive, da Lei Candir.
mas nós sabemos hoje que é vedado qualquer transação nesse sentido. Então, quero mais uma vez, conforme já manifestamos em comissão, com a presença também do presidente da MM, do prefeito, de todos, manifestar que estaremos contrariamente. Mas, de qualquer maneira, eu quero louvar aí a participação do deputado André Quintão, que tem articulado, acima de tudo, uma possibilidade também para não trazer mais prejuízo aos municípios do que já tem feito. É muito lamentável uma situação. Os municípios estão vindo conosco, temos recebido aí, todos os deputados recebendo mensagens, presentes, outros prefeitos, que esse projeto, com certeza, baterá de frente com os cofres municipais. Então, nós estamos realmente numa situação dificílima. O governo, até hoje, não se compromete para repassar o IPVA, o ICMS, saúde, Fundeb, nada. Então, esse projeto, com certeza, nos levará a esta mais uma preocupação nesse findar de ano, esse findar de mandato desse governo, que, mais uma vez, teima de mandar um projeto desta natureza. Então, quero, mais uma vez, também, conforme já manifestamos por reiteradas oportunidades, manifestar por hora, nesse primeiro turno, votaremos contrariamente a esta proposição em defesa aos nossos municípios mineiros. Obrigado. Deputado Dilson Mello. Olha, embora decano dessa casa, eu não tenho o hábito de ficar dando conselhos aos deputados que aqui estão, mesmo porque são todos conscientes, responsáveis e inteligentes. Mas tenho recebido de diversos prefeitos pedidos para que essa casa, como dizia o governador Hélio Garcia, tenha um pouco de juízo, para que não aprovem esse famigerado projeto do governador Fernando Pimentel. Embora eu tenha aqui, pelo meu amigo Cássio Soares, todo respeito, porque considero meu irmão menino de bem, bem criado, de bons princípios, mas eu gostaria de perguntar a ele se ele realmente acredita em compromisso do governador Fernando Pimentel, que vai acolher as emendas dos deputados, dos prefeitos. Ora, para quem não está acolhendo nada há 4 anos, na hora do enterro é que vai acolher pedido dos prefeitos? Isso é brincadeira de mau gosto. Então, olha, se eu posso dar um conselho de quem está saindo, porque não estarei aqui o ano que vem, mas se os senhores não querem pagar e sofrer as consequências dessa irresponsabilidade, de que os prefeitos cobrem alto e bom som, olhando nos olhos de cada um, para que possa analisar o caráter de cada um, nós temos que votar contrário a esse famigerado projeto do governador Fernando Pimentel. Isso é mais uma fraude, isso é mais um embuste que se faz ao longo de 4 anos, como já fez. Isso é querer sair da responsabilidade fiscal de um projeto que não sabe de onde virá o dinheiro. E eu pergunto a vocês, que hora que começou a ser discutido a Lei Candir? Embora haja pedido de todos, de 21 governadores, em nenhum momento o presidente da República se dignou a discutir o projeto da Lei Candir. Isso daí é querer sair de um governo para não ser preso, porque ele fraudou toda a lei da responsabilidade fiscal. E agora quero iludir a cada um. Eu vou quitar a minha conta com um projeto, com um recurso que eu não sei se virá, quando virá, e que os prefeitos estão pagando um alto preço por isso. Pode ser que muitos aqui se reelegeram sem ajuda de prefeitos, mas nós sabemos que no próximo mandato, diante do que se aconteceu nessa eleição, os prefeitos terão uma participação efetiva na reeleição de cada um. E eu quero saber com que cara cada um vai ao município pedir apoio de prefeito. Vai encarar vereador quando ele ajudou a fraudar a cada prefeitura. E saibam vocês, raríssimas prefeituras não pioraram a qualidade do serviço público. Não tem remédio, não tem exames, a educação está falhando. Então, o prefeito, para segurar as pontas, ele está piorando o serviço público. E se nós aprovarmos esse projeto, nós estamos sendo solidários a essa fraude. Então, meus amigos, acreditem em quem está aqui há 28 anos.
Vocês não ganham nada quando um prefeito, quando um governador é mal intencionado. Ainda mais um governador que está saindo com o rabo no meio das pernas e que está saindo para não ser preso. Escreva o que eu estou dizendo, de tanta falcatrua que aconteceu nesse governo. Não paguem o preço por isso. O caráter de vocês para enfrentar o prefeito em cada município vale muito mais do que esse pedido que se tem para aprovar em primeiro turno, que quer que seja. Aprovando em primeiro turno, fica mais fácil aprovar em segundo turno. Então, meus amigos, não aprovem. Diga não. Vamos sair no fim do ano com honradez, olhando para cima e dizendo: fiz a minha parte, pelo menos eu tentei ser honesto. Para encaminhar, senhor presidente. Para encaminhar, deputado Carlos Pimenta. Senhor presidente, eu também quero declarar o meu voto contrário a esse projeto, por todos os motivos que aqui foram expostos pelos colegas deputados, mas principalmente, presidente, porque esse projeto, ele não vai resolver coisa nenhuma. Esse projeto, ele tem única e exclusivamente a função de tentar legalizar uma dívida que é do atual governador e que está deixando essa dívida só para os próximos governos. Eu só queria lembrar que as prefeituras, elas estão numa situação de dar dó, de calamidade pública. A saúde pública que hoje os municípios enfrentam foi causada única e exclusivamente pela falta de uma posição política do atual governo, que optou desde o primeiro momento em não repassar os recursos da saúde pública. Agora vai jogar para cima dos deputados essa responsabilidade? Imagina, vamos fazer um exercício de futurologia. Imagina o próximo governador, Gustavo Corrêa, Vossa Excelência, que é um brilhante advogado. A hora que ele assumir aqui, ele vai falar assim: não, esse governo, ele recebe o governo, ele assume o governo desprovido de qualquer dívida com os municípios. Ora, a Assembleia legalizou um ato ilegal. A Assembleia foi conivente com um ato ilegal. E vai falar: olha, prefeito, não tem nada a dever no senhor, não. A dívida do senhor está no balaião do governador Pimentel, no fundão do governador Pimentel, que teve a chancela dos deputados estaduais de Minas Gerais. Eu votei, na grande maioria das vezes, contra esse governo, porque eu acho que ele pouquíssimas vezes acertou. E nas pouquíssimas vezes que ele acertou, eu pude dar a minha contribuição. Mas, na grande maioria das vezes, ele errou. E quer coroar uma administração medíocre, uma administração pequena, uma administração sem nenhum propósito para o povo de Minas Gerais, com um projeto que é o balaião do Pimentel. Jogar ali dívida da saúde, vai jogar dívida do Fundeb, do transporte escolar, do ICMS, do IPVA, das emendas dos deputados. Ô, João Leite, o senhor recebeu todas as suas emendas, né? Se não recebeu, não vai receber mais, não. Vai estar no balaião do Pimentel. Não vai pagar nada, não. Então, eu gostaria de que nós pudéssemos, desse apagar das luzes, pelo menos ter a coragem de dizer não a um governo medíocre, a um governo sem propósito e um governo que fez muito mal a Minas Gerais. PTB tem a honra de dizer que terá 4 votos contrários. Fabiano Tolentino. Senhor presidente, eu também votarei contrário a esse projeto. Primeiramente, porque quando aqui entrei, há 8 anos atrás, meu pai disse que a coisa mais importante que nós temos que ter na vida chama coerência. Então, sempre a gente tem que votar com coerência. E assim eu fiz, presidente. No mandato que aqui estamos, eu votei contrário aos depósitos judiciais. Para mim, um grande erro dessa casa, do qual deixamos que esse governador pegasse 5 bilhões de reais que não lhe pertence e hoje pessoas ganham na justiça e o dinheiro não está lá. Questões de saúde, questão do dia a dia, de sobrevivência, e o dinheiro lá não está.
Da mesma forma, quando aumentou o imposto da gasolina, do álcool, da energia elétrica, votei contrário, pois não é aumentando imposto que a gente aumenta a arrecadação, isso é mais do que certo. Da mesma forma, vendendo a cidade administrativa, votei contrário. Onde já se viu a gente vender o nosso espaço, a nossa casa, para o lugar, depois para nós mesmos, e a cada 10 anos a gente perdeu o valor aproximado de 3 bilhões, que é o preço da cidade administrativa. Seria outro grande erro deste governo, que acabou não fazendo, graças a Deus. A cidade administrativa está lá, mas essa casa o permitiu, dando um cheque em branco dessa situação também. E agora, no apagar das luzes, a hora que o avião já está morro abaixo, já está de bico abaixo, já não tem muita onde levantar, vem o senhor governador e coloca mais um projeto de fundo, um fundo inexistente, ligado à Lei Candir, que nós também não sabemos de que forma que vai, e muito atrelado ao salva-vidas desse governador, ao salva-prisão deste governador, que, a meu ver, e até tem outros processos que o levam também na mesma situação de prisão, que é na Operação Acrônimo, que veio a essa casa, e eu tive a oportunidade de o ler praticamente quase todo o projeto. Então, eu acredito muito no Brasil. O Brasil está mudando, os princípios são outros. Né? Nós vamos ver muita gente, assim como no Rio de Janeiro está acontecendo, os quatro últimos governadores estão presos, ou foram presos em tempos recentes. E vai acontecer em Minas também. Então, o senhor governador pode ter a certeza que muita coisa virá. E essa casa não pode simplesmente salvar através de um fundo que lhe dá apenas uma questão jurídica que o faz com que na justiça ele possa se salvaguardar. Eu também, como advogado e lendo esse projeto, vejo que o intuito é muito mais de salvar aquilo que pode vir a ser uma prisão do governador do que salvar as finanças do Estado de Minas Gerais, que poderia ter sido feita desde o início do ano, mandando vários funcionários embora, diminuindo a máquina administrativa, colocando realmente uma gestão pública de qualidade que o governador não fez em nenhum momento. E aí, sim, lesou as prefeituras. E nós todos, senhores deputados, nós moramos no município. Nós não moramos aqui na Assembleia, nós não moramos no governo do Estado de Minas Gerais, nós moramos no município. E cada município hoje sofre muito com o desgoverno do senhor Fernando Pimentel. Do não repasse do ICMS, do não repasse do Fundeb, aí os professores não recebem. Em Divinópolis está em greve. Os alunos não sabem mais se vão terminar o ano letivo. Não tem tempo mais hábil de terminar o ano letivo. E aí, o que será dos alunos que teriam que formar esse ano? Né? Assim, da mesma forma, o ICMS não chega e aí o governo não repassa aquilo que é de direito, é constitucional. A Constituição lhe dar essa garantia que os prefeitos recebessem e o prefeito não está recebendo. E em Divinópolis, da minha cidade, 100 milhões que o governador já deve para o município de Divinópolis. Caos total. E essa casa, neste momento, terminando já o mandato, vai salvar através do fundo. E aí eu pergunto, se aqui nós votarmos a emenda que poderia salvar as prefeituras, eu votarei contra, mas vamos supor que se alguém vote as emendas, o governador pode vetar as emendas e essa casa já não está mais trabalhando. E aí? Nós vamos deixar na mão do governador se vai vetar ou não a emenda que é para os prefeitos? Por isso, senhor presidente, que o meu voto é contrário. E eu, desde o primeiro momento, há 4 anos atrás, eu avisei que muita coisa errada estava acontecendo. E nós estamos vendo aí no dia a dia, que nós estamos vendo na hora que a pessoa precisa, que o prefeito precisa, que o município precisa, e esse dinheiro não chegou lá através deste desgoverno. Votarei contrário, e é esse o meu segmento do dia de hoje, da tarde de hoje. Muito obrigado, senhor presidente. Pode encaminhar. Deputado Bonifácio Mourão. Senhor presidente, eu estou no meu 6º mandato de deputado, e ao longo dos 6 mandatos eu tenho votado e tenho procurado me conduzir aqui nesta casa dentro dos princípios de legalidade. E realmente, ao longo de todos esses mandatos, dificilmente se vê uma agressão tão grande à Constituição Federal e à Constituição Estadual. Tanto no deputado Dalmir Bill, tanto no que diz respeito ao princípio da legalidade, quanto no que diz respeito ao que faz referência ao princípio da razoabilidade. E quando eu falo que é ilegal e é inconstitucional, eu gostaria de fundamentar, ainda que seja nesses 5 minutos. A Lei de Responsabilidade Fiscal, no artigo 42, é muito clara. Ela fala que nenhum governador, nenhum prefeito, nenhum governante nesse país pode fazer gastos nos 2 últimos quadrimestres do seu mandato sem deixar provisão de caixa. O governador Pimentel fez gastos muito superiores ao que a Constituição permite. Então, ele está agora procurando um buraco, tapar um buraco. Tapar um buraco como? Dizendo que, com o fundo, criar esse fundo, e cria esse fundo para quê? Para dizer que vai pagar os restos que tem, as despesas que tem com o resto a pagar,
com o recurso que receberia da Lei Candir. Ora, recurso da Lei Candir para receber, os deputados que me antecederam já esclareceram aqui, não se sabe quanto e nem quando. Na verdade, o governador Pimentel fez a declaração dizendo que Minas Gerais tem 94 bilhões de reais para receber do governo federal. E deve mais do que isso. Por que deve mais do que isso? Porque no início do ano passado, devia 88 bilhões à União, dívida consolidada. Paga 400 bilhões por mês. Então, com juros e correção monetária, já passou disso. Muito bem, deputado João Leite, quando corre lá no, na Câmara Federal, no Congresso Nacional, um projeto de lei que estabelece critérios para a distribuição dos débitos da Lei Candir para os 27 estados brasileiros, estabelece uma quantia de cerca de 9 bilhões por ano. Só Minas Gerais, segundo o Pimentel, tem um crédito 10 vezes superior ao que se estabelece para distribuir por ano, que é 9 bilhões. Minas Gerais teria 94 bilhões de crédito. Então, quando é? E esses 9 bilhões é para distribuir para os 27 estados brasileiros. Não é só para Minas Gerais, não. Então, quando é que Minas Gerais vai receber? Muito bem. Quando começar a receber, e a fração que começar a receber, tem que dar 25% para os municípios. É o que está na lei. E se nós aprovarmos esse projeto aqui, esta ilegalidade aberrante, essa agressão absurda à Constituição Federal e à Constituição Estadual, pior, nós estaremos dando mau exemplo para os municípios. Então, todas as câmaras de vereadores dos 853 municípios de Minas Gerais poderão receber projeto de lei dos prefeitos dizendo que vão pagar as dívidas, pagar aquilo que eles gastaram nos dois últimos quadrimestres com o que receber da Lei Candir. Com o mesmo princípio, evidentemente. E aí, todo o povo de Minas Gerais estará tapeado. Tapeado a partir daqui da Assembleia, se aprovar este fundo, e tapeado em nível de município. Nós não podemos fazer isso com os municípios mineiros. Nós não podemos dar esse mau exemplo aqui nesta casa para todas as câmaras de vereadores de Minas Gerais. E nós não podemos deixar que os municípios sejam enganados, porque esse governador não está cumprindo o artigo 42 da Lei de Responsabilidade Fiscal, não está cumprindo a Lei Federal 10.028, que estabelece a pena de reclusão de 1 a 4 anos para o governador que não deixa provisão nos dois juntos quadrimestres, gastando dinheiro e não deixa provisão. Então, o governador, com certeza, está procurando fugir das punições legais. E nós estaremos dando cobertura para isso. Esta é a verdade. E os municípios vão ficar de piso na mão. Continuarão de piso na mão. Porque o próximo governador irá dizer: agora não tem mais com o que pagar, porque está tudo comprometido, inclusive com a Lei Candir. Então, a meu ver, o voto legal, voto coerente, de acordo com a consciência, de acordo com os princípios de constitucionalidade, é não. Como votaremos? Muito obrigado. Para encaminhar, senhor presidente. Para encaminhar, a deputada Ione Pinheiro, em seguida, deputado João Leite. Primeiro, quero cumprimentar, né, o deputado Mourão, o deputado Dilson Mello, pela fala. E queria dizer, gente, que é uma falta de responsabilidade desta casa. Acho que o governador encaminhou esse projeto. Todos nós temos consciência que é mais uma pedalada, que é um fundo sem fundo, que não traz nenhuma razão. Esse projeto não vai ajudar os municípios mineiros, não vai ajudar os nossos prefeitos, que têm sofrido muito. Acho que agora cabe a nós, 77 deputados, decidimos para a votação deste projeto. Então, acho que vamos votar com a consciência, pensando no povo mineiro, pensando nesse povo sofrido, que hoje os prefeitos não estão tendo dinheiro para pagar saúde, educação, transporte. Eu voto não, voto junto com os prefeitos, junto com o povo mineiro, junto com os municípios. Para encaminhar, deputado João Leite. Eu também votarei não e sou apoiado por dois prefeitos. E nem tem muita preocupação com os prefeitos, apesar de saber que eles vão ter que vão ser punidos pela irresponsabilidade do governador Pimentel. Mas eu voto não pensando na maioria da população de Minas Gerais.
que o deputado Abramo viu lá no Jequitinhonha, que nós vemos em todos os lugares, que o governador não passou o dinheiro do transporte escolar, não passou o dinheiro da saúde e agora quer dar essa pedalada monstro aqui. Não, Pimentel, aqui não. Em favor da população de Minas Gerais, nós não permitiremos isso. Encaminhar, presidente. Para encaminhar, deputado André Quintão. Bem, presidente, deputados, deputadas, eu pediria atenção, porque, de fato, é um assunto importante. Nós temos que ouvir todas as argumentações dos setores sociais, dos prefeitos, dos deputados de oposição, dos deputados que compõem o bloco independente. E é importante que votações como esta sejam feitas da maneira mais transparente possível. Não é por outro motivo que já foi realizada uma audiência pública, que já houve a manifestação, inclusive, da Associação Mineira dos Municípios, de alguns prefeitos. A partir dessa manifestação, algumas propostas de emendas já foram discutidas e esse debate, esse diálogo continuam. Então, eu queria, em primeiro lugar, esclarecer o conteúdo, porque, às vezes, pela quantidade de informações que circulam, o verdadeiro conteúdo não é absorvido. Todos nós sabemos que é importante essa transição nos moldes legais, observadas as legislações previstas na Lei de Responsabilidade Fiscal. Alguns governos optam pelo cancelamento dos empenhos, pelo cancelamento de convênios. Às vezes, há o descumprimento do mínimo constitucional para a saúde e educação. Isso já ocorreu através de termos de ajustamento de gestão. Hoje, até fundamentado numa legislação que teve como relator o senador Anastasia, há uma corrente de pensamento do direito que vincula a adequação do cumprimento da lei à realidade fática, a realidade objetiva. A criação deste fundo, ele é absolutamente concreto. Ele é um fundo com recursos que já estão transitados e julgados, por exemplo. Eu não vou falar aqui simplesmente da Lei Candir, que já é uma realidade, o Supremo votou, se o Congresso não votar, o TCU tem que regulamentar. Nós estamos falando aqui do recurso do Fundef, de R$1 bilhão, da securitização. O que nós estamos estabelecendo é uma precedência para que estes recursos, chegando, sejam direcionados para o pagamento dos restos a pagar. Então, nós estamos uma espécie de salvaguarda do interesse dos municípios. Os municípios levantaram uma questão que eu achei importante. Mas, deputados, só receberemos se esses recursos ou quando esses recursos saírem? Aí nós formulamos uma proposta de emenda. Não necessariamente. Se o governo tiver e quiser pagar com outro recurso, ele paga. Agora, recurso novo não vai ser para obra nova. Recurso novo vai ser quitar os débitos com os municípios. Isso é bom para os municípios. Mas os municípios ainda estão inseguros. Muitos deputados estão com dúvidas. Então, nós fizemos um último esforço de negociação e a preocupação central de, além dessa priorização, os municípios querem que sejam priorizados os recursos para a área de educação. Deputado João Magalhães, que é da Comissão de Administração, que participou da comissão conjunta, conversou também, o deputado Carlos Henrique, o Gustavo,
o Cássio, vários, o Agostinho, Tadeu, com o governo, está aqui, os secretários estão aqui. Para quê? Para chegar no entendimento. Isso dá segurança para os prefeitos? Os prefeitos estão entendendo. Se a emenda assim for formulada, dá. Nós estamos em primeiro turno. Então, aqui a minha sugestão e apelo, até em função da pauta da Assembleia. Nós votamos, e peço um minuto, senhor presidente, para concluir o acordo. Vamos votar hoje em primeiro turno. Há um consenso sobre a emenda. A gente só não apresenta a emenda agora, porque ela tem que ser colocada na fase agora de comissão, que é a próxima comissão. Se essa emenda não for colocada como foi acordada, não votaremos o projeto. E, além disso, uma outra preocupação dos prefeitos. Repasse de ICMS e IPVA, que não tem nada a ver com esse projeto, porque essa transferência é constitucional. O governo também, dentro do fluxo de recursos, está assumindo o compromisso de fazer o maior acerto possível nos próximos dias, inclusive antes que o presidente Adal Clever coloque para votarmos em segundo turno. Então, não vai ser projeto fictício, projeto que vai defender a educação, projeto que não vai barrigar transferência de ICMS e IPVA. É projeto que garante a precedência de pagamento de débitos do Estado reconhecidos pelo atual governo com os municípios, porque os municípios e as suas políticas públicas são prioridades. Eu peço aqui o voto de confiança de todos os deputados e deputadas, confiança em nós que estamos participando desse acordo. Presidente, presidente, vai suspender ou não vai suspender? Não, espera aí, só para saber. A sua intenção é a suspensão? Era suspensão, mas como enquanto, Vossa Excelência... Enquanto eu não serei agressivo, Vossa Excelência pode ter certeza disso, então, para darmos continuidade àqueles que ainda querem falar, faça o convite aqui, aqueles que quiserem conhecer a emenda ou o acordo que está sendo tratado, enquanto a gente continua aqui encaminhando, para a gente não perder tempo, né? No, eu vou encaminhar. Regimental. Presidente, só pela ordem. Pela ordem. Eu acho que tem acordo, não. Eu já tem 4 anos tá prometendo coisa. Presidente, aqui, eu pela participei, ordem. Presidente, eu participei da reunião com o presidente do MM, mais 10 prefeitos. Tá? Eles condicionaram a votação no segundo turno após o governo do Estado cumprir esses pré-requisitos que o deputado André Quintão acabou de repassar aqui. Prioridade no fundo para pagamento do Fundeb. Até segunda-feira, antes de votar em segundo turno, o governo vai quitar uma boa parte dos quase 2 bilhões de ICMS e IPVA hoje devido ao município, que a partir da próxima terça-feira não terá mais retenção. E que se a gente termine ainda hoje o ajuste no texto, tanto que eles estão reunidos ali com o Marco Antônio Leite, Marco Antônio Rezende, fazendo os últimos ajustes no texto. Se for possível, a gente volta até amanhã. Presidente, pela ordem. Não, para encaminhar. Deputado Gustavo Paladares, logo depois Gustavo Correia. Eu serei breve, não vou tomar os meus 5 minutos, apenas para colocar o seguinte. Eu tenho uma ótima relação com o deputado André Quintão, construída ao longo daqui dos mais de 15 anos que estamos juntos nessa casa já. É um homem de bem, um homem correto, está cumprindo bem o seu papel como líder de governo, mas tem nas suas mãos uma missão inglória. Querer nos convencer a votar em cima de um acordo de quem, ao longo desses últimos 2 anos, vem descumprido semanalmente acordos que são feitos com os prefeitos. Na verdade, nem acordos. Obrigações que o governo do Estado tem para com os prefeitos que são de repasses constitucionais. O ICMS não é a favor do Estado repassar às prefeituras. É obrigação. Todas as terças-feiras de cada semana. Não tem feito. É obrigação do governo do Estado repassar a cota parte dos municípios do IPVA. Não os fez até hoje, ao longo desse último ano. E agora vem com essa proposta, com este acordo, que vamos salvar. Nós não vamos salvar nada. A dívida para com os municípios passa de 10 bilhões de reais. Ela não se restringe em 1, 2 bilhões, que eles estão falando que vão pagar na segunda. Mais do que isso, este projeto de lei só tem uma razão, um objetivo: salvar o governador, que está descumprindo de forma clara
o artigo 42 da Lei de Responsabilidade Fiscal, que diz que um governo e o seu governador, o gestor, aquele que é o homem da caneta, não pode fazer despesa sem que tenha receita para pagá-las nos últimos dois quadrimestres do último ano da sua gestão. Como ele está descumprindo isso, o risco deste governador que aí está é, inclusive, de ser preso. Este projeto de lei tem por objetivo apenas liberá-lo desta obrigação. Não é resolver o problema para com os municípios. Então, era só isso que eu queria colocar, deixar claro aqui. E aí, eu não sei se o presidente vai suspender ou não para colocar em votação. Muito obrigado. Presidente, pela ordem, presidente. Pela ordem, presidente. Pela ordem, deputado Gustavo Correia. Presidente, eu acho que está tendo um mal-entendido aqui. Eu acho que todos aqueles deputados que quiseram encaminhar a favor ou contrário ao projeto já encaminharam. Pelo que eu ouvi na fala do deputado André Quintão, o mesmo não está pedindo suspensão para fazer acordo algum, até porque será uma emenda apresentada em segundo turno. Então, eu sugiro a Vossa Excelência, presidente, que coloque em votação. Aqueles deputados que quiserem votar favoravelmente, votarão favoravelmente. Os que quiserem votar contrário, votarão. Então, acho que as coisas aqui estão simples. Nós estamos criando dificuldade num local, num momento que não precisava de criar dificuldade. Foi feito um acordo, o projeto foi colocado em último lugar na pauta para ser votado. Então, eu peço a Vossa Excelência que coloque logo em votação e que os deputados, da minha forma, o deputado Mourão aqui disse, votem de acordo com a sua consciência. Então, o pedido que eu faço à Vossa Excelência é esse, como líder que fui aqui durante 4 anos que combati esse governo, que vote logo esse projeto. Quem estiver a fim de votar a favor, vote, e se estiver a fim de votar contra, vote. Essa é a minha fala, presidente. Presidente, para encaminhar. Deputado Rogério Correia. Presidente, eu escutei atentamente as ponderações que o líder do governo, deputado André Quintão, nos colocou. E também conversei com vários deputados que estão apreensivos exatamente com o teor daquilo que os prefeitos têm reivindicado. E, na verdade, está sendo feito um acordo a emendas no processo de discussão, mas nós não conhecemos o teor da emenda. Então, vários deputados querem ter, primeiro, o teor da emenda, para que possa certificar de que isso, de fato, está atendendo aos interesses do prefeito. E o texto está sendo construído. E como é evidente, isso não chegou aos prefeitos, o termo de acordo, etc., muitos deputados, corretamente preocupados com os prefeitos, preferem ver ainda o teor do que tem emenda. Então, presidente, eu queria reiterar a solicitação feita pelo deputado André Quintão, no sentido de que nós suspendêssemos a reunião por 15, 20 minutos para ter o conhecimento do teor dessa emenda e, a partir dela, os deputados poderem ter a votação com conhecimento prévio. Como eu sei que a emenda é no segundo turno, mas muitos estão colocando a votação, Gustavo, do primeiro turno como fundamental para votar sim ou não já no primeiro turno. Então, para que se possa ter um conhecimento mais global do acordo que está sendo feito, eu acho fundamental que a gente suspenda e tenha conhecimento. Eu concordo com o que vários deputados disseram, que, em especial, a questão do Fundeb tem que estar prioritária no pagamento dos recursos que vierem ao fundo. Alguns desses recursos, como securitização, etc., estão mais aptos a chegar primeiro e, portanto, iriam, em primeiro lugar, aos prefeitos. O que dá uma garantia às prefeituras de, mesmo no futuro, o governo estar recebendo algo. O problema é a falta de dinheiro. Então, havendo recurso, quais as prioridades? É exatamente isso que o fundo está buscando ordenar. E acho que isso satisfaz aos prefeitos mais do que não ter absolutamente nada e nenhum ordenamento. Por isso que a questão do fundo é importante para os próprios prefeitos terem uma expectativa de recebimento com uma ordem estabelecida nas emendas. Eu pediria, senhor presidente, que pudesse suspender por 15 minutos, 20 minutos, até que a gente tenha conhecimento prévio do que é essa emenda que está sendo trabalhada. Esse encaminhamento que eu gostaria de fazer. A presidência suspende por 5 minutos para entendimento. Você acompanhou o presidente da Assembleia, deputado Adal Clever Lopes, suspende... ...medidas administrativas pertinentes, conforme a legislação aplicável. Artigo 3º entra em vigor...
na data da sua publicação. Esse é o relatório, presidente. Em discussão, o parecer, não havendo deputado que queira manifestar, passamos à sua votação. Os deputados estiverem de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Nós interrompemos neste momento a transmissão aí da reunião da Comissão de Cultura e voltamos a falar do plenário da Assembleia Legislativa em Belo Horizonte. A reunião havia sido suspensa aí durante a votação de um projeto do governador que gerou muita discussão. A reunião foi retomada agora pelo presidente da Assembleia, deputado Adal Clever Lopes. Está sendo feita a chamada para recomposição de quórum pelo primeiro secretário, deputado Rogério Correia. Lafayette Andrada. Dalmo Ribeiro, Inácio Franco, Rogério Correia, presente, Alencar da Silveira Júnior, presente, Arlen Santiago, presente, Agostinho Patrus, presente. André Quintão. Presente. Anselmo José Domingos. Presente. Antônio Carlos Arantes. Presente. Presente. Antônio Jorge. Antônio Lerim. Arlete Magalhães. Arnaldo Silva. Presente. Bonifácio Mourão. Bosco. Braulio Brás. Presente. Cabo Júlio. Carlos Henrique. Presente. Carlos Pimenta. Presente. Cássio Soares. Presente. Celinho do Citrocel. Celise Laviola. Cláudio do Mundo Novo. Presente. Coronel Piscinini. Cristiano Silveira. Presente. Dilson Melo. Dirceu Ribeiro. Presente. Douglas Melo. Presente. Doutor Jean Freire. Presente. Doutor Wilson Batista. Duarte Bechir. Elismar Prado. Emidinho Madeira. Presente. Fabiano Tolentino. Presente. Fábio Avelar. Fábio Xerém. Felipe Atier. Fred Costa. Dalmo Ribeiro está lá. Dalmo Ribeiro. Presente. Geisa Teixeira. Presente. Gil Pereira. Presente. Gilberto Abramo. Presente. Glaicon Franco. Presente. Gustavo Correia. Presente. Gustavo Santana. Gustavo Santana. Estava aqui agora. Gustavo Valadares. Presente. Eli Tarquínio. Presente. Ione Pinheiro. Presente. Gustavo Santana. Presente. Isauro Calais. Ivair Irã Barbosa. Presente. Ione Pinheiro. Presente. Isauro Calais. Ivair Nogueira. João Leite.
João Leite. João Magalhães, presente. João Vitor Xavier. Leandro Genaro, presente. Léo Portela, presente. Leonídio Bolsas. Elismar Prado. Não sei como está Elismar. Luiz Humberto Carneiro, presente. Marília Campos, presente. Mário Henrique Caixa. Neilando Pimenta. Noraldino Júnior. Nozinho. Paulo Guedes. Ricardo Faria. Ricardo Faria. Roberto Andrade, presente. Rosângela Reis, presente. Sargento Rodrigues, presente. Sávio Souza Cruz. Tadeu Martins Leite, presente. Tiago Cota, presente. Tiago Ulisses. Tito Torres. Tito Torres, presente. Tony Carlos, presente. Ulisses Gomes, presente. Vanderlei Miranda. Segunda, presidente. Segunda chamada. Ok. Você está acompanhando aí a segunda chamada para a recomposição de quórum na reunião ordinária de plenário da tarde desta terça-feira. A reunião havia sido suspensa para entendimento sobre a pauta, foi retomada agora, portanto, está sendo feita a chamada para ver se há número suficiente de deputados para a votação, então, do último projeto que estava previsto na pauta. Até agora, foram 24 proposições apreciadas e aprovadas, projetos de deputados e também do governador. Há projetos como o do deputado Arlindo em Santiago, que obriga os estabelecimentos comerciais de hospedagem a disponibilizar aos consumidores um adaptador de tomada universal, um projeto do deputado Gil Pereira sobre a obrigatoriedade de disponibilizar produtos provenientes da agricultura familiar nas gôndolas de supermercados e estabelecimentos varejistas de modo geral, um projeto do deputado Rogério Correia sobre a proteção e a preservação dos clubes sociais de negros no estado, um outro, né, uma proposição do ex-deputado Durval Ângelo, disciplinando o incentivo ao segmento audiovisual no estado, foi comemorado inclusive por pessoas que estavam nas galerias durante a votação. E aí também há projetos do governador Fernando Pimentel, um deles sobre a política estadual de defesa agropecuária e também para a criação do Conselho Estadual de Defesa Agropecuária de Minas Gerais, o SEDAGRO. Ainda do governador foi aprovado um projeto para a criação do Fundo Especial Registral de Regularização Fundiária de Interesse Social. É um fundo que será gerido pelo Tribunal de Justiça, né, pela forma como está previsto no projeto. E agora, então, está sendo feita a chamada, porque há na pauta aí um projeto para a criação do Fundo Extraordinário do Estado de Minas Gerais. O governo pretende criar um fundo de receitas que sejam exclusivas para o pagamento de despesas assumidas pelo Estado até 2018 e que ainda não foram quitadas. Uma dessas receitas seriam recursos que viriam da compensação de perdas provocadas pela Lei Candir desde 2016.
desde 1996. Esse projeto recebeu várias críticas da oposição, vários deputados já declararam aqui o voto em plenário, ainda que não tenha sido feita a votação oficial, já declararam que serão contrários. E aí, por isso mesmo que provocou toda essa discussão, por isso a reunião foi suspensa, agora retomada, e está sendo feita a recomposição de quórum. Vamos acompanhar o resultado e ver se esse último projeto previsto na pauta será apreciado ainda hoje. Mário Henrique Caixa. Neilando Pimenta. Neilando Pimenta. Nozinho. Ricardo Faria. Gilsomelo presente, já está colocado. Ricardo Faria. Presente. Tiago Ulisses. Vanderlei Miranda. Presente, acabou. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 27, 28, 89, 50, 51, 52. 52. Está dando 25 a? 25 a 22. Para a gente. Está assim, chutando aqui. Ao menos, né? 25 a 22 para a gente. Quer pedir água para a gente? Quem? Estão reabertos os trabalhos. 52. O quórum, 52 deputados. A presidência pede às senhoras e senhores deputados... Encaminhar, presidente. ...que tomem os seus lugares. E, para encaminhar, deputado Gustavo Santana. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, para falar sobre o projeto de lei aí. Participei lá dentro agora com o presidente Juvan da MM, junto com os representantes do governo do Estado, onde o presidente da MM e vários prefeitos estavam contra a votação dessa matéria, mas foi feito um acordo. E acredito que acordo, quando é feito, a gente tem que cumprir. Então, nós demos o prazo aí para a votação do segundo turno, com que o governo cumpre o que foi falado lá nesse acordo tratado entre o presidente da MM, que representa os municípios, e o governo do Estado. Então, por esse motivo, a gente sabe também que temos que votar no primeiro turno para que o segundo turno seja colocado todas as normativas, as leis dentro desse projeto. Senhor presidente. Pela ordem, sargento Rodrigues. Presidente, a gente passa a não entender muito a posição de alguns colegas deputados. Agora é de deputado. Porque isso aqui não trata, essa questão não passa pela MN, não passa pelos prefeitos. Isso é uma questão de gestão do governo. O projeto é o estelionato na gestão do governo. As garantias que os municípios já possui sob do ponto de vista de determinação constitucional, cota parte de município, de PVA, de saúde, de ICMS, é obrigação constitucional. O que os deputados estão querendo fazer aqui em discussão agora? Eu vou votar porque o presidente da MM, tenho o maior respeito por eles e estou aqui para ajudar. Mas não tem nada a ver com a questão de prefeito estar apoiando, o prefeito estar reprovando. Esse projeto é o estelionato da gestão de Fernando Pimentel.
ele está atrelando receitas futuras inexistentes. Para quê? Para tentar fechar as contas no final do ano. O que os municípios têm a receber já é obrigação constitucional. Não será uma lei ordinária que vai obrigar o governador a pagar nada. Não será uma lei ordinária que vai vincular aqui o fechamento de receita, porque o governador não paga. Presidente, o governador não paga sequer os do Odesso ao Judiciário, ao Ministério Público, à Assembleia, ao Tribunal de Contas em dia. Isso é chacota. Isso aqui, doutor Wilson, o projeto é estelionato de gestão. Tem nada a ver com o prefeito. Não tem nada a ver. Com todo o respeito que eu tenho aos nossos prefeitos, que estão com os pires na mão, que estão passando muita raiva com esse governo, não será um projeto de lei ordinária que vai forçar, que vai obrigar o governo a repassar nada, porque isso já está previsto na Constituição da República e na Constituição do Estado. O resto, presidente, o resto é desculpa de A, desculpa de B. Meu voto é contrário ao projeto. E se continuar, presidente, amanhã, né, nós vamos fazer uma obstrução muito mais ferrenha a esse projeto. Senhor presidente. Presidente, rapidamente. Deputado Duarte Bexiga. Presidente, eu acho que dois pontos devem ser levados em consideração nesse momento. Primeiro deles, está presente o representante dos municípios de Minas Gerais, eleito representante pelo colegiado de prefeitos. Agora, nesse momento, está acompanhado de outros tantos prefeitos. Essa casa é uma casa que debate, que conversa, que dialoga, e em frente ao presidente e com os prefeitos, há a iniciativa de se hoje votar em primeiro turno e que se possa projetar um momento melhor dentro desse projeto para as prefeituras. Então, nós estamos contemplados, me sinto contemplado, e o nosso voto, então, é sim em decorrência do acordo com o Juvan e com os municípios de Minas Gerais. Estamos conscientes do voto. Senhor presidente. Deputado Leonídio Bolsas. Senhor presidente, é preciso deixar claro aqui, mesmo com as palavras do deputado Sargento Rodrigues, de outros que me antecederam, de que não cabe aqui a MM, mas nós estamos aqui atendendo a um apelo da Associação Mineira de Municípios, e todos sabem que nós, deputados, somos representantes dos municípios aqui na Assembleia de Minas Gerais. E existe um grupo de deputados, que não é um grupo pequeno, que iria votar contra este projeto já no primeiro turno. Só que nós avaliamos, ao ouvir o presidente da MM, que está aqui na porta do plenário, acompanhado de vários prefeitos, e houve um acordo, presente também o secretário de Estado da Casa Civil, e onde houve o compromisso de pagar na semana que vem, segunda-feira, o ICMS devido aos municípios, e logo depois disso o pagamento entrará no automático, ou seja, como era feito anteriormente, antes dessa deterioração das contas públicas em Minas Gerais. Diante desse quadro de acordo feito entre a MM, o Governo do Estado, e presentes neste acordo, esse grupo de deputados, nós optamos por votar no primeiro turno favorável ao projeto, contanto que, em cumprimento, na semana que vem, nós só votaremos no segundo turno depois de cumprido o acordo com os municípios. Essa é a posição e nós vamos garantir a votação. Para encerrar e iniciar a votação, nós ouviremos o doutor Wilson e logo depois entraremos no processo de votação. Doutor Wilson. Senhor presidente, com todo o respeito que eu tenho aos nobres colegas que me antecederam aqui, esse tipo de acordo que acontece aqui como uma boca de urna próxima à votação sempre ocorreu aqui na Assembleia. E isso é uma promessa, é criar uma esperança que, sabidamente, não vai acontecer isso que está sendo acordado. É impossível, o governo tem que ser responsável desde o primeiro dia até o último dia. Não basta agora demonstrar a responsabilidade de querer acertar com os prefeitos na última hora, em troca de um voto que vai atender absolutamente os interesses do próprio governador. Isso aqui é um absurdo,
e também propor que os deputados votem agora de uma forma e depois, caso não seja atendido, modifique o seu voto, isso é uma outra irresponsabilidade. O deputado, eu acho que tem que votar aqui com a sua consciência, é no primeiro e no segundo turno, e sem essas negociações de última hora que acontece aqui. Então, eu acho isso absurdo. Eu voto não no primeiro e no segundo turno. Estou absolutamente convicto. A presidência pede às senhoras e senhores deputados que tomem os seus lugares. Lembrando que cada posto de votação registra somente um voto. Em votação, o projeto Salve Emendas. Segunda chamada de votação. Em votação. Você está acompanhando aí, então, a votação de um projeto de lei do governador que cria o Fundo Extraordinário do Estado de Minas Gerais, o FEMEG. É um fundo de receitas que sejam exclusivas para o pagamento de despesas assumidas pelo Estado até 2018 e que ainda não foram quitadas. E uma dessas receitas seriam recursos que viriam da compensação das perdas provocadas pela Lei Candir desde 1996. Votaram sim, 33 senhoras e senhores deputados. Votaram não, 23 senhoras e senhores deputados. Está aprovado o projeto Salve Emendas. A presidência vai colocar em votação as emendas 1 e 2 com parecer pela aprovação. A presidência... Declaração de voto, presidente. Com parecer pela aprovação. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Eu votei não, presidente. Registrar aí o deputado Braulio Brazo, não. Segunda chamada de votação. Em votação. Sim, presidente. Votaram sim 32 senhores deputados. Deputado Rogério Correia, 33. Governador, não. Presidente. Não. Presidente. 7. Deputado meu é não. Gil Pereira, não. Não. O meu, presidente. Presidente, na sua João frente. João Leite, não. Na sua frente. Deputado não. Busco, não. Gustavo Aladares, não. Gustavo Aladares, não. Braulio Braz, não. Braulio Braz, não. Busco, não. Arantes, não. Arantes, não. Portanto, está aprovado. Aprovadas as emendas 1 e 2. A presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para a extraordinária de amanhã, às 10 horas. Lembrando que amanhã, pela manhã, terá o maior número de projetos de parlamentares. Portanto, todos os projetos que estão em segundo turno serão colocados na pauta. Convoca para a ordinária às 10 horas, nos termos do edital de convocação, e para a ordinária também de amanhã às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Fica desconvocada a extraordinária prevista para hoje às 18 horas. Levanta-se a reunião.
Você acompanhou aí, então, o presidente da Assembleia, deputado Adal Clever Lopes, encerrando a reunião ordinária da tarde desta terça-feira. Ao todo, foram 25 projetos aprovados de deputados e também...